quer ver o tempo, pai. E aí, negada, vamos fazer o seguinte. Vamos fundo e varanda. Não, vamos B. Faz meio B então, velho. Isso vai ser 2B aí, mano. Ah, é B agora. Agora é. Flashback! 60 HZ. É. Ah, impossível, velho. Tanto lá, velho. Já não gostei do metal, velho. Puxa, não tinha vindo. Nossa, dois na porta. Jogou muito.